Olá, torcedor do Fogão! Neste vídeo, você ficará por dentro de todas as atualizações que surgem do Botafogo. Nação Alvinegra, agora quero informar que o Botafogo está atento ao mercado da bola e pode trazer um reforço de peso na janela de transferências de julho. O nome da vez é Luca Langoni, do Boca Juniors da Argentina. O Palmeiras é o time mais interessado no atleta, mas o Fogão pode surpreender e sair na frente. Nosso glorioso está se movimentando nos bastidores e pode ser um forte candidato a contratar essa joia argentina. O Boca Juniors já deu sinal verde para uma possível negociação com algum clube, mas quer um bom lucro. O valor é de 15 milhões de dólares, ou 81 milhões de reais. É salgado, mas nada é impossível no futebol. A chegada de Langoni seria uma baita notícia para nosso ataque, que está precisando de um novo gás. E aí, galera, o que vocês acham da possível chegada de Luca Langoni? Deixem nos comentários a sua opinião. Esse é o canal Glorioso Notícias e encerro por aqui. Se você gostou, não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Até o próximo vídeo e um grande abraço!